Distribuição Sony Pictures. Há muitos e muitos anos, no coração da floresta, havia uma vila escondida onde moravam minúsculas criaturas. Chamavam-se a si mesmos de Smurfs. Eram muito bons. Mas existia também Gargamel, o feiticeiro perverso, e ele era muito mau. A floresta ainda existe, e se prestarem atenção, vocês ouvirão os gritos de Gargamel. Eu odeio os Smurfs! Odeio vocês! Eu vou pegar todos vocês, nem que seja a última coisa que eu farei! Eu pego vocês! Algum dia eu encontro a vida de vocês e vocês vão se arrepender! Se forem bonzinhos, conseguirão dar uma olhadinha nos Smurfs. Os Smurfs!